que infelizmente o piloto argentino Marco, integrante da equipe do Doca, sofreu um acidente. Confira. Agora de manhã a gente estava no 200 livre, o argentino, o Marco, ele estava fazendo o treino dele, ele acabou perdendo um pouco aqui no final do S. Ele ainda é novo, ele não conhecia a pista muito bem, acabou errando e teve uma queda e a moto acabou batendo nos pneus. Então teve bastante dano na moto e ele machucou um pouquinho, mas parece que já está tudo bem, já está voltando, só fez algumas radiografias lá no raio-x.